Olá, boa tarde. Está no ar o programa dos municípios alagoanos, o Circuito Alagoas, que comemora este ano 7 anos no ar. Estamos hoje gravando especialmente nesse hotel maravilhoso, o Gran Oca Maragogi, localizado no litoral norte de nosso estado. Hoje iniciamos também um quadro especial com Notícias do Sertão, o Delmiro Agora. E também vamos fazer uma homenagem aos romeirinhos alagoanos, mostrando a importância das romarias com o cenáculo teresiano que acontecia lá em Piranhas. Hoje também vamos reapresentar uma entrevista especial e exclusiva com o saudoso Dom Murilo, ex-pároco de Juazeiro do Norte, e também com Dom Fernando Panico. Os dois falam da importância das romarias para o aumento da fé católica no Brasil. Tudo isso a partir de agora, no Circuito Alagoas de hoje. O Circuito Alagoas inicia hoje um quadro especial com Notícias do Sertão, o Delmiro Agora. Você vai ficar sabendo tudo o que acontece em Delmiro Gouveia e região. A administração Lembrando o Passado e Construindo o Futuro em Delmiro Gouveia vem realizando obras de infraestrutura importantes, visando reerguer o município nos últimos 3 anos de governo. O primeiro passo foi recuperar toda a pavimentação do centro da cidade, investindo também na iluminação pública, dando mais luz à cidade que estava às escuras. Atualmente, o governo vem realizando obras de infraestrutura, como a pavimentação do bairro São Vicente, conhecido como bairro das Chácaras. As ruas foram pavimentadas e outras receberam serviços de terraplanagem, além de nova iluminação pública. Quem nos falou de todas essas realizações foi o secretário municipal de infraestrutura, Nildo Lima. O governo de Lula, que é um governo competente, um governo de trabalho, de desenvolvimento, está levando para a população melhorias. Quer dizer, saúde é importantíssimo para a melhor qualidade de vida das pessoas. Não é isso? Nós também temos, trabalhando aqui na cidade, um asfalto, iluminação pública, saneamento. Olha, é um verdadeiro canteiro de obras, Delmiro. A Prefeitura de Delmiro Gouveia está também realizando ações na área de saúde, como a construção de postos de saúde nas comunidades rurais mais distantes, visando descentralizar o atendimento e levar para mais perto dos delmirenses que moram na zona rural o atendimento médico e odontológico. As comunidades que serão beneficiadas com os novos postos de saúde são São José, São Sebastião, Jardim Cordeiro, Alto do Bonito, Alagoinhas e Salgado. A cidade também irá receber a nova base da SAMU, uma unidade de pronto atendimento, UPA, e também uma unidade básica de saúde. O programa Farmácia Popular está funcionando no município há um bom tempo. E em breve também será implantado o programa Farmex, que tem o objetivo de fornecer medicamentos a pacientes portadores de doenças de risco. Tudo isso gratuitamente. Já na área da educação, o governo municipal de Delmiro Gouveia investiu na estruturação da biblioteca pública com uma ampla estrutura e dispondo de mais de 12 mil livros. Dessa forma, o governo do prefeito Luiz Carlos Costa dá condições à população de realizar pesquisas e de praticar o hábito da leitura. Também foi implantado na biblioteca o Telecentro Digital, que tem o objetivo de realizar a inclusão digital de todos da população de Delmiro Gouveia. A estudante Márcia Moreira nos falou da importância desses investimentos na área de educação. Ajuda a gente no auxílio de pesquisas, elaboração de trabalho para ajudar as equipes, as pessoas, os estudantes, né? Para se informar, para fazer os trabalhos. Muito bom. Já a funcionária Silvana Nunes nos explicou como funciona a biblioteca. Ele tem que ter 2 fotos, xerox do comprovante de residência e da identidade. Aí ele vai fazer a carteirinha dele e aí ele pode até levar o livro para casa. E aí ele termina de fazer a pesquisa dele e devolve em 8 dias o livro. Se por acaso ele não terminar, a gente dá mais 8 dias para ele terminar o trabalho dele.
No próximo bloco, vamos mostrar um projeto que vem melhorando a saúde do povo delmirense. É o Ginástica na Praça, logo depois do intervalo. A Prefeitura de Delmiro Gouveia implantou um projeto inédito no sertão de Alagoas, chamado Ginástica na Praça, que vem melhorando a saúde das pessoas e também reunindo cerca de 800 pessoas todas as noites nas praças da cidade. Em Delmiro Gouveia foi implantado um projeto inédito em todo o sertão de Alagoas. É um momento de encontro de várias pessoas, adultos, crianças e idosos. É o projeto Ginástica na Praça, realizado através da Secretaria de Esportes. O programa chega a reunir todas as noites, de segunda a sexta, cerca de 800 participantes. E a Prefeitura dá toda a estrutura para quem quer praticar a sua ginástica na praça. O secretário de Esportes, Jamil Cordeiro, falou da ideia e do sucesso que é o projeto. Uma qualidade de vida mais elevada. E trazendo com isso uma autoestima, saúde e, sobretudo, inclusão social. Esse projeto se realiza das segundas às sextas-feiras, nesse lado da praça, onde a gente tem o pessoal entre 13 e 45 anos, e do outro lado da praça, às terças e quintas, um trabalho voltado para o pessoal da terceira idade. Isso traz, como você vê, uma atividade física, mais saúde e mais qualidade de vida para o povo do Delmiro Gouveia. Para participar do projeto, segundo o secretário, é necessária uma avaliação médica e também periódica durante a prática da ginástica na praça. O professor Fred Aragão falou dos cuidados para a prática da ginástica na praça em Delmiro Gouveia. É feito primeiro uma avaliação física, onde nós vamos identificar os fatores de risco para doenças cardiovasculares e doenças ateroscleróticas. Tendo o aluno, o paciente, nenhum tipo ou fator de risco baixo, moderado, ele está apto a fazer atividade física tranquilamente. O projeto Ginástica na Praça oferece também, no final das aulas, uma gostosa água mineral e também muitas frutas, além do mel. Tudo isso para a reidratação das pessoas. Dona Flávia Valesca agradeceu ao prefeito Luiz Carlos Costa pela iniciativa do projeto. É um bom projeto do prefeito, foi ótimo. Chegou na hora bem adequada, né? O povo, para nós mulheres, né, que gosta de fazer ginástica, foi bom, foi ótimo. A Prefeitura de Delmiro Gouveia realizou o seminário Saúde e Cidadania, visando aperfeiçoar as ações de saúde. Foi realizado no início dessa semana o Seminário de Saúde e Cidadania, uma ação conjunta do Governo Municipal com o Sesc Alagoas. Foram realizados durante o seminário testes rápidos de glicemia, citologia, orientação nutricional e postural, cálculo de índice de massa corporal, vacinação, corte de cabelo, aplicação de flúor, check-up auditivo, oficina de primeiros socorros e acidentes domésticos, dentre outros serviços, é claro, como os prestados pelo PROCON e o Tribunal Regional Eleitoral. O seminário foi montado na Praça Nossa Senhora do Rosário e ficou à disposição da população durante todo o dia, prestando um grande serviço à comunidade. O evento incluiu ainda atividades sociais e educativas, como biblioteca móvel, jogos e também distribuição de preservativos e hipoclorito de sódio. A vice-prefeita Ziane Costa nos falou da importância da realização daquele seminário Saúde e Cidadania. Eu acho que a gente só tem que agradecer ao prefeito por essa iniciativa, né? Já veio a carreta que faz cursos, né? Então, agora teve o Odontocesc, que está sendo um trabalho brilhante para o nosso município, até porque nós precisávamos realmente dessa força, dessa ajuda. E agora essa feira de saúde e cidadania. Eu acho que é de fundamental importância que toda a população delmirense saiba de fato quais são os seus direitos, né? Que a gente busque a cada dia mais melhorar a nossa saúde, até porque a população pede, né? E precisa muito da saúde. Então é isso que a gente tem buscado, a cada dia, a cada instante, a cada momento, melhorar ainda mais e fazer com que, de fato, a nossa população tenha acesso, o que é mínimo,
que é na área da saúde. Para o Sistema Fé Comércio e para o SESC, é muito importante estar numa cidade como Delmiro Gouveia, né, que é um grande polo comercial. Então, como o SESC ele é mantido pelo empresário do comércio, é importante a gente dar uma devolutiva em serviços para a categoria dos comerciários. Então, para o Sistema Fé Comércio, é muito importante fazer essas parcerias com prefeituras que realmente tenham um comércio ativo, como é a cidade de Delmiro Gouveia. Em Delmiro Gouveia, você encontra conforto e segurança em hospedagem na Pousada Bezerra, localizada no centro da cidade. Com confortáveis apartamentos totalmente imobiliados, com frigobar, ar-condicionado e TV. O café da manhã é o melhor da região e uma grande variedade para todos os gostos. O atendimento é como o de casa. Todos se esforçam para que você se sinta em seu lar. Pousada Bezerra. Conforto e bem-estar em Delmiro Gouveia. Rua 7 de Setembro, número 43, Centro. Fone 3641-1127. A seguir, o Circuito Alagoas vai a Piranhas mostrar para vocês como era realizado o Cenáculo Teresiano, que reunia milhares de romeiros. E também hoje, vamos reapresentar uma entrevista exclusiva com o saudoso Dom Murilo, ex-pároco de Juazeiro do Norte, e Dom Fernando Panico, representante do Vaticano do Brasil. Os dois falam sobre a importância das romarias para o aumento da fé católica.